Boa tarde, Brasil! Bem-vindos! Deixa o sol girar no palco desse imenso céu. Vem ouvir uma voz amiga, carregada de esperança e luz. Beto Guedes ilumina nossa estrada com a força do amor em tempos de discórdia. Ele sabe que só devia ser primavera. O tempo é de recolhimento, pela claridade da nossa casa. Beto Guedes traz seu canto suave como a brisa, contundente feito lâmina, envolvente feito viagem das mãos em gestos e amor. É tempo de congraçamento. Venha ouvir quem canta com a voz do coração, pela qualidade da nossa geração. Com vocês, Beto Guedes! Esquinas, pedra de amolar, de tirar o limo
samba noite do sertão. Força do destino, fonte do prazer, ter você na palma da mão. Alguém como você faz acontecer, alguém que faz bater, alguém que faz voar de tanto bater, que nem tambor das pedras rolando, seja o que for. Sou um trem sem som, atravessando a noite do sertão. Força dos destinos, fonte do prazer, ter você na palma da mão. A tribo é partir viagem, sou do sol, coração de ouro, algum calor, irmão, faz a nossa chama arder, e para sempre é o que tem de ser, na luz de sua clara presença, seja o que for. Take a look on the teleprompter, man. Be careful. Thank you.
pode um sonho apagar. Quem perdeu o trem da história, o querer saiu do juízo sem saber. Foi mais um covarde a se esconder diante de um novo mundo.
viva que a mão alcança, vem com teu passo firme e rosto de criança. A maldade já vimos demais. Galera, boa tarde. É um prazer estar aqui, né? Pela primeira vez aqui numa live. Um pouco, confesso que um pouco nervoso e tal, sumiu ali. Mas é um prazer estar aqui para também fazer a minha parte, tocar um pouco para vocês aí que estão, como se fala, trancafiado, como eu, como todos nós. Então, a gente vai fazer uma canção aqui que eu cantei a Long Time Ago, que é uma música do Flávio Venturini, meu querido amigo, e do Murilo Antunes. It's called Nascente. Clareia manhã, o sol vai esconder a clara estrela ardente pelo lado céu refletindo teus olhos a luz. De prazer e desejo ardentes.
Tá bonito, Brasil! Já temos mais de 10 mil pessoas curtindo essa live. Sucesso e energia por aqui tá muito boa. Gente, tem um recadinho muito especial. Vocês estão vendo aí na tela um QR Code. Para quem tem PicPay, fica mais fácil ajudar a graxa, tá? Sem graxa, não há brilho. Então, vamos ajudar esses profissionais que estão com a gente o ano inteiro. Tá bom? Eu conto muito, nós contamos com a colaboração de todos vocês. E para quem não tem PicPay, nós temos os dados da conta bancária para transferência. Ok? Fica de olho aí na tela, ligadinho, que esse show tá só começando. Tem muitas surpresas hoje. Mas agora, gente, a gente tem um recadinho de uma pessoa muito querida, muito especial. E eu vou pedir, solta o VT! Eu sempre fui fã do Beto Guedes, do Clube... Beto Guedes, meu querido, prazer enorme estar aqui na sua live, falando de você, pra você, e da importância, né, da sua música na minha vida. Eu que comecei cantando nos bares, e você sabe que todo artista cantor popular tem uma paixão muito grande por você. Aliás, todo mundo que lhe ouve sente a sua sensibilidade, a sua poesia, a maneira como você sabe traduzir muitas emoções e a gente se apaixona. Seu violão, sua voz. Eu tenho uma intimidade muito grande com a sua voz, eu escuto e eu me lembro de momentos muito especiais da minha vida. Nos bares cantei muito, gravei a convite do Roupa Nova, O Sal da Terra, e fiz questão de cantá-la num projeto que eu fiz com a Orquestra Neo Jibá, aqui em Salvador, em prol do Hospital Martagão Gesteira. Foi uma noite muito linda. Eu acho essa música muito atual, muito adequada para tudo que o planeta precisa. Eu acho que é uma poesia que favorece e muito, né, a nossa natureza, o nosso planeta, a nossa casa. E outras tantas lindas que você compôs, Amor de Índio, Na Janela, enfim, tanta coisa linda que eu adoro e que eu quero dizer a você que sou sua fã, estou feliz demais de estar aqui. E canta pra mim aí, Sal da Terra, que eu vou adorar ouvir. Aliás, o que você cantar aí pra mim, eu vou adorar ouvir. Um beijo pra você, enorme sucesso, boa sorte. E que a gente saia logo dessa quarentena o mais rápido possível pra curtir o seu show e o meu show também. Beijo! Aí, que beleza. Muito bom te ouvir, Vete. Obrigado aí pelo... né? Pela palinha aí. Valeu. Beijo grande para você também. Tudo de bom. Obrigado. De merecer cantinho do
essa madeira aí. Pode dizer? Assim. Você me lembrar toda vez que a vida mandar olhar pro céu, estrela da manhã, meu pequeno grande amor, e é você, Gabriel, pra poder ser livre como a gente quis. Quero te ver feliz. One, two, three. Nem o sol, nem o mar, nem o brilho das estrelas. Tudo isso não tem valor sem ter você. Desta canção iam valer. Nem o perfume
todas as rosas é igual a doce presença do teu amor. O amor estava aqui, mas eu nunca sabia o que um dia se revelou. Não vai ser em mim, não? É a mesma coisa? Mesmo que eu toque, põe aí, põe em mim, vai dar certo. Viver sob a noite estrelada, atravessar ponto na multidão. Quem não se sente só, só na pele, pingos de chuva em cada olhar. Sinais passam nas carruagens e vão pro mar. Vão e não voltam mais. Separa o sim de um não de um talvez. Terá sua peça, vira condição de um amor viver, de ilusão querer ser feliz, sugar na tudo em você. E não sente a brasa dormida do coração. Diz alguém que não treme frente à visão.
secreto. Não pede esmola e nem perdão. Viver sob a noite estrelada, atravessar ponto na multidão. Para bem na paixão, não separa o sim de um não, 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 talvez não. Era a sua vez, a primeira condição de um amor viver de ilusão, querer ser feliz, lugar na raiz, tudo em você. Tudo em você. Thank you.
E tá bonito! Mais de 11 mil espectadores. Gente, olha, o carinho tá chegando aqui no estúdio. A energia tá chegando aqui pra gente. Tenho mais recadinhos, vamos lá. Música boa pede comida boa. E aí, a gente tem um apoio muito especial do Seara. Olha aí, no cantinho da tela tem o QR Code da loja Seara, tá? É só levar o celular pertinho que o Seara vai entregar na sua casa com toda qualidade e segurança, tá bom? Lojas Seara. Tem para todos os gostos e qualidade. A qualidade vai te surpreender. E agora eu vou chamar, pessoal, mais um VT muito especial. Um recadinho de um amigo. Vou pedir, solta o VT. Salve, salve. Eu vou tirar a máscara para esse momento muito especial, porque esse meu amigo é um amigo muito maravilhoso, muito querido. Eu devo muito dos meus sonhos, das inspirações. Depois eu devo muito como compositor também, porque a gente aprende de um jeito ou de outro com os que a gente gosta mais. E esse é um exímio, é uma fera. O melhor de tudo é chegar perto dele, porque você descobre um ser humano muito querido, muito carinhoso, muito especial, muito único. As músicas já eram isso, já são isso. E eu te agradeço a vida inteira, Beto. Querido Beto Guedes, por tudo que você me trouxe com a sua poesia, com a sua vivência, com a sua música e por toda a gentileza e de um dia eu poder realizar um dos maiores sonhos da minha vida, que eu nem tinha essa pretensão. Eu não pensava que isso fosse acontecer um dia, mas um dia você me convidou para que nós cantássemos uma canção no seu álbum. E isso para mim é um dos momentos mais importantes da minha vida inteira, senhor Beto Guedes. Muito obrigado pelo melodista, pelo intérprete, pelo compositor, pelo poeta, pela pessoa que você é, tá bom? Um maravilhoso filho de Minas Gerais e orgulhosamente um filho do Brasil, especialíssimo. Um beijo, te amo. Obrigado, Beto. Valeu, Tony. Obrigado, meu irmão. Até chover, até lembrar de como
deve ser nomear. Claria de vez no meia. Ok, gente, bacana. Eu queria chamar aqui uma amiga, uma cantora que está despontando aí nas paradas aqui, e que é uma pessoa muito, muito carismática, muito carinhosa, que é a minha amiga Carol Lima. Carolina. E aí? E aí? Abraçar, né? Aqui pode, isso, né? Aí. Aqui pode abraçar, né? Assim é, estamos um pouco longe. Né? Já ficamos longe o bastante. Isso aí, Beto. Isso aí, amiga, bom estar prazer aqui, viu? Prazer meu. Prazer enorme com todos vocês aqui também. Vamos lá. Setembro e a boa nova andar nos campos. Quero ver brotar o perdão onde a gente plantou. Juntos outra vez já sonhamos juntos, semeando as canções no vento. Quero ver crescer nossa voz, o que falta sonhar. Choramos muito, muitos se perderão no caminho. Mesmo assim, não posso inventar uma nova canção que venha nos trazer sol de primavera. Abri as janelas do meu peito. A missão, sabendo de cor, só nos resta aprender. Gente, eu acabei com o solo dele, mas tudo bem.
bem, né? Tá valendo. Live é isso, né? Live é erro ao vivo. Beijo. Desculpa. Obrigada, gente. Valeu, Carol. Obrigado você. Meu coração é bom, meu coração é bom. Vem, menino, jornal.
Se é para nós já morrer. Pequeno reparo, acho que eu podia estar. O seu teclado de cima está um pouco baixo. E o teu também, Castro. Assim, vai, Maurinho, dá esse. Acho que é na mão dele lá, não sei. São os solos aí e tal. Então, seguindo, né? Pode me ajudar, segue aí. Sim, todo amor é sagrado, e o fruto do trabalho é mais que sagrado, meu amor. A massa que faz o pão vale a luz do teu suor. Pois lembra que o sono é sagrado e alimenta de horizontes o tempo acordado de viver. Vivendo te proteger, vai você em casa. O outono te conhecer, no estio me derreter, pra na chuva dançar e andar. Todo, yeah.
Tá bonito demais, gente. Aqui a gente tá assim, transpirando de tanto dançar e curtir essa live. Vocês estão curtindo também de casa? São mais de 13 mil espectadores. Tá bonito! Olha só, mais um recadinho de um apoiador muito importante, Anglo-América, mineração e pessoas que fazem a diferença. Obrigada, Anglo, pelo apoio, foi fundamental. E, pessoal, não vamos esquecer de contribuir, tá? Quem tem o PicPay, só chegar o celular pertinho da câmera ou acessar a conta para fazer a doação. A Graxa precisa, a Graxa merece, espera pela sua ajuda. Aqui está tudo quente e a festa continua com convidados muito especiais. Agora tem mais um recadinho. É um recadinho de uma pessoa muito querida. Vou chamar um VT agora. É um recado rápido, tá? Vamos lá? Soltou, VT! Eu sempre fui fã do Beto Guedes, do Clube da Esquina, das letras, dos arranjos, da voz do Beto. É, essa identidade com uma coisa roqueira mais poética, mais melodiosa, tipo Beatles, e de uma identificação daquela liberdade toda e, ao mesmo tempo, com a vibe mineira, né? Eu tenho família mineira, então essa delicadeza, essa timidez, tudo isso me encanta, sempre me encantou. E aconteceu que no meu disco solo, o primeiro que eu lancei, eu gravei uma música do pai dele, Godofredo Guedes, chamada Cantar. E isso foi uma coisa muito bonita, assim, que eu nunca esperava, né, com a carreira de pop, rock. Mas um tempo depois, o Beto me chamou para gravar com ele uma música maravilhosa do Milton Nascimento chamada Tristesse. E eu fui lá gravar com ele, foi engraçado porque ele é tímido, eu também, então, mas foi divertido, assim, porque a gente tem um... É uma identificação de alma, é coisa de artista, assim, não é uma coisa pessoal, né? É uma coisa de alma mesmo, de sensibilidade artística. E o pessoal que tiver a fim de conferir, chama-se Tristesse. E tem aí nas plataformas todas. Então, quero cumprimentar, mandar um beijo. Beto, sou sua fã. E o pessoal que está assistindo a live aí, que curta. E quem sabe em breve a gente pode se encontrar pessoalmente. Obrigado, querida. Obrigado. Um beijão para você. Obrigado por estar participando aqui conosco dessa nossa live aqui. Agora vou chamar também um amigo aqui, querido, muito querido, né? Eu conheço há pouco tempo, mas gosto muito e bato muito papo com ele pelo zap e tal. E é um cara que eu sou fã, é um cara que é um grande músico, um puta intérprete. Ele canta pra caramba. É meu amigo Samuel, vem cá, Sam. Opa! Obrigado pelas palavras, professor. Oh, que nada. Você que tanto nos ensinou e ensina, né? Seus discos maravilhosos. E a gente escolheu uma de um disco que eu, particularmente, acho que é das melhores coisas que a música brasileira já produziu, que é o Contos da Lua Vaga. Não fosse tantos outros brilhantes que você tem, né? Página, enfim, tanta coisa legal. Mas o Contos da Lua Vaga foi um disco que me pegou, assim, de uma maneira... Acho que coincidiu a época que eu estava começando a aprender a tocar guitarra. Que legal. E eu comecei a sacar que tinha um ídolo, um cara que eu admirava muito, que gostava das mesmas coisas que eu, que você fala de um simples, uma bala, né? Um simples canalha mata um rei. E eu entendi que o recado era para o Mark Sharp. Era para ele. Era para o cara. Que era a gente ter perdido o John Lennon ali naquele momento. E tantas coisas legais que tem naquele álbum, né? Falando de Belo Horizonte, né? Aquela música Joyce, né? Isso. Belo Horizonte? Rio Doce. Pô, incrível. Paralela à tua rua lá. Pouso Alto. Exatamente. Beleza, Beto. Obrigado. Então, obrigado a você, cara. Uma honra, viu? Pra mim é um prazer. Seu lado. Aí, outra coisa bacana, essa guitarra aí, ó. Eu construí pessoalmente, sob encomenda, para meu querido amigo aí. Essa guitarra, Guedes, é um... É.
Me permita fazer uma propaganda aqui. Mas eu fui na casa do Beto, ele falou, Samuel, eu não vou fazer mais guitarra. Eu falei, não, Beto, não faz isso, pelo amor de Deus. Não, eu cansei desse negócio de guitarra e tal, mas eu tenho aqui umas duas e tal para vender ainda. E eu peguei essa guitarra linda, fiz uma turnê inteira com ela. Foi a turnê que a gente tocou com o Jorge Ben e tal, toquei. E é uma guitarra maravilhosa. E hoje, depois do convite, eu falei, não, pode ser outra guitarra que não seja uma Guedes. Diferente dessa sua, que é o modelo mais, né, essa, maciço. Mais maciço, mais colorido. Tipo o extrato. Isso aí. Valeu. Vamos ver se funciona, né? Vamos embora, funciona. Bem. Dependendo do piloto aqui agora. É. Rapaziada, estamos aqui rodeados dos melhores músicos de Belo Horizonte, quiçá do Brasil. Vamos lá. Opa! We'll be right back.
olhos azuis. Não entendo a violência em que vai. Aquela estrela que me chama, deixa me arder, como se amanhã já fosse nunca mais. Um milagre já é estar aqui pra ser. Nenhum raio é mais brilhante do que nós. Pode repetir, não copiei isso, não copiei. Pode repetir a. O que é que tu falou, meu? Fala? Ah, sim. Ah, tá. Então, agora vou convidar mais um querido amigo também, gente aqui da terra, gente querida, né? Rapaziada, sangue bom. Então, é meu querido Rogério Flauzino. Aí. Rogerão! Eu queria. Ô, Betão, prazerzaço estar aqui com você, Vieira. Eu acredito. Você sabe que eu até sonhei com você, né, cara? Pois é. Eu sonhei que ia chegar esse momento aqui, eu ia te abraçar. Falei, não, não pode abraçar. Eu falei, porra, vou abraçar assim mesmo. Meio de lado. Ah, que lindo. Bom, ainda cruzar contigo, essa banda aqui. Essa cachorrada aqui, cachorrada. A macacada, enfim, do jeito que vocês quiserem, que vocês preferirem. Pô, Samuel acabou de sair aí, Carolina, todo mundo. Beto, eu queria lembrar uma coisa, não sei se você vai lembrar, mas para nós foi muito inesquecível. Exatamente 19, quase 20, 19 anos, no dia 11 de setembro de 2001, no Dia das Torres.
A gente, o Jota, teve a oportunidade de participar do, da gravação do seu DVD, no Chico Nunes. Naquele dia, cara. E a gente cantou essa canção que a gente vai cantar de novo agora, quase 20 anos depois. Incrível, rapaz. Você acredita que a data, eu não me lembrava que era no mesmo dia? Cara, foi no mesmo dia. Que loucura. Louco demais. Eu me lembro, que o povo estava meio assim, né? E eu me lembro da gente falando, cara, a gente está cantando essa música nesse dia. Coincidência, porque meu pai está aí hoje. E ele me ligou naquele dia e falou, pô, meu filho, liga a televisão aí, que o mundo está acabando. Terceira Guerra Mundial. Eu também pensei isso. Vai com dois aviões, os caras conseguiram fazer um... marcar um momento estranho, né? E um terceiro que quase conseguiram. Não ia ser pior, aquele terceiro. Mas, enfim, né? E a gente, é uma honra. E prazer. A gente continua aqui com esse... Eu continuo aqui com esse prazer de cantar essa canção que fala tanto disso, né? Muito legal. Eu fico feliz de uma honra para mim. Ter aceitado vir aqui. Uai, você é louco. Estamos em casa. Eu queria agradecer também a galera toda, a banda toda aqui, que sabe, está ajudando a gente aqui no estúdio. Um beijo para todo o resto, para toda a galera lá. A macacada reunida. Aí é macacada mesmo. Macacada toda. Obrigado, seja sempre bem-vindo. Valeu, querido. Então, hein? Vamos lá. Só um pouquinho. É, um violão. Aí, deixa eu ver. Ah, sim. Agora sim. Gente, o sal da terra. Quem vem depois, deixa fluir o amor.
deixa crescer o amor, deixa crescer o amor, deixa fluir o amor, deixa viver o amor, deixa crescer, deixa viver a paz na terra. Beto Guedes, muito obrigado. Obrigado, meu querido. O sal da terra. O sal da terra. Quero dormir. Obrigado, cara. Obrigado a você, querido. Obrigado. Gente, tudo de bom. Deixa crescer o amor. Obrigado, Beto. Você é o cara, foda. Obrigado, Brasil todo. Ah, antes de sair, você sabia que você viralizou, né? Você viralizou agora. Agora você viralizou. Tudo de bom. Valeu, galera. Valeu, um beijo, cara. Toma. A viola fora de tom, tá foda. Tá pegando fogo isso aqui, gente. Vocês estão gostando? Mais de 14 mil pessoas. É, esse é o chão da nossa casa. E a gente vai começar com os agradecimentos mais que especial. Família Jota Quest, esse estúdio que nos acolheu por tantos dias. Seu Eli, com a comida mais gostosa do mundo. Sempre internet, linha dedicada. Tem muita gente para agradecer ainda. O show continua, mas eu vou lembrar de novo. Faça sua doação. Faça sua doação. Tá aí o QR Code no cantinho da tela, tá? A gente pode chegar o celular pertinho, PicPay, ou se não, acessar o número da conta, tá bom? E tem muita gente para agradecer. Muito carinho pela internet. A gente está muito feliz pela participação de vocês nessa festa maravilhosa, tá bom? Eu vou chamar a banda de volta agora. É, vamos continuar. Então vamos aos agradecimentos, porque tem muita gente para agradecer. Um mais um é sempre mais que dois, e foram precisas muitas mãos, muitos corações para que essa festa acontecesse hoje. Vamos lá. Fernando Cansado, muito obrigada. A gente está muito feliz, tá bom? Tem mais gente para agradecer, vamos lá. Seara. Isso. Anglo-American, muito obrigada. Direção de palco, Roberto França. Músicos, Ian Guedes, guitarra, vocais. Cristiano Caldas, teclado. Adriano Campagnani, baixo. Will Mota, teclado. Arthur Rezende, bateria. Guda, percussão. Gudão tá de volta aí, hein, gente? Rogério De Lion, bandolim e guitarra. Murilo Antunes, muito obrigada. Pablo Castro, Juarez Moreira, Cristiano Quintino, Flávio Venturini, Tadeu Franco, Beto Lopes, são muitos irmãos. Loborges, Telo Borges, Paulinho Pedra Azul, Vermelho, 14 Bis, Miriam Botelho. Muito obrigada, gente. Vamos seguir com a banda. Fernando Furtado, ao vivo claro. É bom assim, é. E muito obrigada, família Jota Quest. Esse chão da nossa casa, que agora é nossa. Vamos seguir com o show. Show continua. Cadê o pronto? Cadê o pronto? Ixi. Ixi. Eu vou tentando aqui. Eu vou pedir licença. Se eu esquecer... É, eu peço perdão já do começo, mas eu vou tentar. I'll try not to forget. Se for aqui. Ixi. Vai, vamos lá. Ah, vou tentar aqui. Se você não souber, eu vou passando para frente. Vamos assim mesmo. Vamos agora encarar. Como você fala, entrei numa. Vamos embora. Música.
cheio de barulho de cabo aí, mas... She'll never say that she came from. Yesterday don't matter if it's gone. While the sun is bright or in the darkest night, no one knows. She comes and goes. Question what she needs to be so free. She'll tell you it's the only way to be. She just can't be chained to a life where nothing's gained and nothing's lost. Such a cost. Vamos, tá bom, gente. Muito obrigado aí por terem tá aí seguindo a gente. Eu não sei para quem olho, olho para aí e me vejo ali. Quem és tu? És tu aqui, Coreia? Tá. Então, vou fazer uma canção aqui do meu amigo de longa data, meu querido irmão, de onde eu conversei com tudo, foi ele que me apresentou os Beatles e tudo mais. Essa música é do meu amigo Lô Borges. Então, valeu aí. Beijo para todo mundo. Fiquem com Deus. See you later. See you soon. Vejo uma grade e um...
Você de casa, valeu. Sem o som. Aqui tá pegando fogo, que show maravilhoso, muito obrigada. Olha, muitos recadinhos do pessoal de casa, tá? Mas eu ainda tenho alguns agradecimentos. Estúdio Minério de Ferro, hoje foi o chão da nossa casa. Samuel Rosa, Fernanda Rosa, Alegro Soluções e Biotecnologia Aplicadas à Saúde Humana e Animal, Bibi Transportes, equipe de transmissão, Matheus Gontijo, Making Off, João Paulo Lima, Projeção Ricardo Cansado, técnico de som, o Super Grilo.
arte, design, comunicação, Paulo Fatal, Du Marques, Lívia Bastos, também na fotografia. Direção de palco, Roberto França. Gente, não poderia deixar de ter uma surpresa, né? São tantos pedidos, que está todo mundo querendo de volta aqui, ó, os convidados especiais. Será que vai ter mais? Eu tô querendo, hein? Tá bonito aqui. Vamos chamar o palco para ver o que vai acontecer? Vamos lá? Beto Guedes, Rogério Flauzino, Samuel Rosa, Carol Lima de volta. Valeu, boa noite, Brasil. Muito obrigada. E aí, rapaziada? Fica por aqui também. Às vezes é melhor, cara, o braço maior. Você fica com esse, eu fico aqui, ó. O Will, libera aí pra mim. E aí, Delayo? Fico aqui, ó. Vou pegar. Carol, manda aqui. Tá sobrando aqui, ó. Ó, tá sobrando o microfone, quer? Agora tá sobrando mesmo. Tá cada um com um na mão aqui. Boa, boa. Não trouxe meu óculos. Esse aqui eu só posso chegar até aqui. Será que a galera tá filmando a parada? Vamos lá. Oh, yeah. Alô! Oi, tá. Tá. Ei! Saiu aí essa boca. Vambora. Vambora.
aí. Valeu demais, show, galera. Valeu. Que farra, hein? Muito. Agora eu quero uma cerveja, pelo amor de Deus. Que festa boa, gente. Agora sim, com chave de ouro, fechamos esse encontro dessa minerada. Todo mundo está no palco posando para foto. E olha, vocês estiveram com a gente o tempo inteiro. A vibração, a energia, tá? De casa para esse estúdio maravilhoso. Muito obrigada, turma. Foi lindo! Até mais toda a produção, todos envolvidos, todo o nosso carinho e gratidão. Boa noite. Um mais um é sempre mais que dois. Até a próxima live.